Abracadabra, sim, salabim, bam, bam. We come with the sound. Abracadabra, sim, salabim, bam, bam. We the seal salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. We the seal salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. We just look like a man in a field that swell. Any more position like a fireball. We are the king of levitation. A stereo symbi or a Congo nation. Mambo jumbo master invocation. Crystal ball and a flying room. With the demons and ghosts and the hermetic room. And the air, fire, air, water, five elements. From Moloko, Makumba, Bam, bloody great bang. Babalaba, green bar, supernatural power. Follow us, it's a wrinkle, so be over. The medicine man, unless you cure disease. Echo, echo, as a rock with a masterpiece. 1 billion servants are coming like the streets. There's no full moon party, may just open the gate. And the magic circle. We dance with the beats, witches and creatures and monsters like this. Abracadabra way, we come with the sound. Abracadabra way, we the seal salaman. Abracadabra way, we come with the sound. Abracadabra way, we the seal salaman. Abracadabra sin salabim bam bam. Boa noite, meu querido teleinternauta. Juntos num momento muito, mas muito especial. Porque venho anunciando o tempo todo, mais de um mês, falando com vocês, avisando que hoje um programa especial, o programa do nosso 8º aniversário, 8 anos aqui na TV Cinec, 8 anos falando de mágica, mostrando mágica, trazendo mágicos, atrações, vivendo, vivenciando a arte mágica, divulgando tanto a nossa arte quanto os mágicos de um modo geral. Que alegria estarmos juntos nesta noite para comemorarmos juntos este 8º aniversário. Programa de número 418. É muito, não é? Parece, mas a gente acha pouco, queremos mais, porque queremos continuar, dobrar esse tempo todo através da TV Cinec, indo pelos ares, desde o Jabaquara, São Paulo, Brasil, o mundo. E que bom saber que tem muita gente em todos os cantos desse planeta que nos prestigiam, que assistem o programa. Então esse programa, para mim, tem um significado muito importante. Você está vendo aí a minha plateia desta noite, uma pléiade de mágicos e de amigos que vem prestigiar esse momento e comemorar conosco, representando cada um de vocês que estão aí na frente da telinha do computador. Cada mágico aqui é uma personagem de você próprio que nos prestigia nesta noite. Então, juntos, vamos comemorar este momento importante de truques e ilusões. Eu me recordo no primeiro programa que eu fiz inaugurando, estreando Truques e Ilusões através da TV Cinec. Foi um momento também emocionante para mim. Por quê? Porque aqui eu recebia um grupo de amigos mágicos representando uma entidade, que era aquilo que, por ética inclusive, nós preparamos, um grupo da AMSP, da Associação dos Mágicos de São Paulo. Aqui estava o seu presidente, então, saudoso Amirate, Pascoal Amirate, Fra Diávolo, e com ele mais um grupo de colegas mágicos que abriram, inauguraram Truques e Ilusões através da internet. E é por essa razão que eu vou abrir o programa de hoje com a apresentação de um mágico que vem representando essa entidade, a AMSP, Associação dos Mágicos de São Paulo. Além dele, nós temos outro integrante da direção, e ele vai se apresentar mais adiante aqui. Mas o King, este mágico
de quatro costados, ator, ele é circense, é dono de circo e é um mágico de excelente qualidade. E ele vai nos brindar com uma apresentação inicial. Nós abrimos o programa registrando a presença da MSP entre nós. Com vocês eu chamo o mágico King. É isso aí, King. Chega aqui, King, perto de mim, por favor. O King vai chegar aqui. Nós vamos bater um papinho bem rápido com ele aqui. Estão trazendo o microfone para você, King, está aí. Eu gostaria que você desse uma palavra em nome da MSP, da Associação dos Mágicos de São Paulo, que me ajudou fazendo a estreia do programa há 8 anos atrás. Primeiro, eu quero parabenizá-lo por 8 anos de trabalhos árduos, que expandiu a nossa arte pelo mundo afora. Quem passou por aqui, há centenas de pessoas, centenas de mágicos, que hoje são conhecidos no mundo inteiro, graças ao Carpes e ao TV Cinec. Fora disso, é difícil dizer algo desse homem, que não tem palavras que possam exprimir o que a gente pensa. Meus parabéns e que Deus te acompanhe, te siga para frente. Obrigado, King. Muito obrigado. É um privilégio recebê-lo aqui. Muito obrigado pela participação no nosso programa. Bom, eu quero dizer para você que me acompanha nesse momento que nós temos várias atrações aqui. Cada um vai fazer um número, porque são muitos que estão aqui e nós só temos apenas 2 horas. 2 horas é muito pouco. Eu comecei com 1 hora. E de repente eu achei, puxa, mas 1 hora não dá para nada. E aí passamos para 2 horas. E aí, o que aconteceu? A gente está sentindo que 2 horas não chega. Mas quem sabe, né? Vamos pensar aí. Passar uma semana inteira fazendo programa vai ser difícil. Mas é um privilégio realmente nessa noite receber esses amigos meus. E eu quero apresentar mais um querido colega mágico que vem conosco aqui, que já está pronto para se apresentar e que já esteve conosco bem recentemente, né? Semana passada ele estava com a gente, mas ele está aqui hoje novamente para nos brindar com a sua rotina. Ele hoje nos alegra o coração também. E é com muita alegria que eu chamo este colega, o mágico que vem da Paraíba, representando os mágicos lá da Paraíba. Ele está radicado em São Paulo e está se sentindo muito feliz aqui. Olha, pessoal da Paraíba, tem espaço aqui em São Paulo, hein? Ele está fazendo falta aí. Não leva ele não, deixa ele aqui com a gente, tá? Ok, é o Álvarez. Álvarez apresenta agora a sua rotina. Muito obrigado pela presença. É com você, Álvarez.
Boa noite a todos, obrigado, Carpes. Né? Hoje, não sei se vocês perceberam, hoje eu estou muito feliz, né, por estar aqui comemorando junto com os colegas mágicos o 8º ano do programa, né? E para mim é um prazer imenso poder representar os mágicos da Paraíba, né? E agora, como o próprio Carpes falou, estou morando aqui em São Paulo e aqui estou começando uma nova vida, tanto com a arte mágica como com as outras áreas que eu faço parte também, certo? Mas hoje eu trouxe um número bem interessante, né? E um número bem ocasional, né? Na ocasião que nós vivemos hoje, essa crise do Brasil, né? Todo mundo sem dinheiro, né? E eu estava pensando, todo mundo sabe que os mágicos sempre gostam de buscar inventar coisas, ou renovar coisas, ou inovar coisas que já existem. E eu tentei fazer isso. Eu não sei se deu muito certo, mas eu vou apresentar para vocês. É bem interessante. Eu tenho aqui, falando de dinheiro, né? Vamos trabalhar um pouco com dinheiro. Eu não tenho muito, não. Quem tiver, depois eu vou pedir emprestado, certo? Não fujam. Eu trouxe aqui uma pequena nota. É só R$100. Certo? Quem tiver mais, depois eu posso pegar emprestado. Então, o que aconteceu? Estava ali pensando, como fazer o meu dinheiro crescer? Crescer. Eu queria que meu dinheiro crescesse, sabe? Eu estava com tão pouco dinheiro na vida. E agora? O que é que eu vou fazer? Eu digo, pensei, maquinei, peguei um monte de nota e fiz um monte de coisa e não deu certo. Eu achei que ia dar, né? Mas o que aconteceu? Eu queria que meu dinheiro crescesse na quantidade. Mas sabe o que aconteceu? Não foi exatamente isso. Eu pensei, e agora? Aí eu peguei a nota assim, dei um sopro e ela ficou grande. Mas eu queria na quantidade, não queria no tamanho. Gente, muito obrigado. Vou aplaudir aqui, Alvarez. Obrigado. Bacana, obrigado, Alvarez. Pela oportunidade, viu? Até mais. Alegria ter você aqui. Bem, olha, quero agradecer também a participação do Buffet Robinsons, que está conosco e você vai ver aqui, já estão servindo uns quitutes deliciosos aqui para os nossos convidados. Olha só, temos aqui a palhaça Lelé, está lá comendo. Ela nem fala mais, ela só está comendo. Isso aí, o Morgado, o Topete, a mamãe do Topete está ali. Beleza, olha aí, minha gente. Aqui também um monte de gente. Aqui, olha quem chegou, a Claudinha está aí. Graças a Deus ela chegou, que bom. Estou vendo ela aí. Nós temos vários convidados aqui que vão se apresentar. Muito bem. Eu gostaria de saber se o Mug já está em ordem aí para se apresentar. Se não, nós vamos passar para outro mágico aqui. E eu vou chamar um mágico para mostrar a figura querida do Volcani. É com você, Volcani. Obrigado. Eu queria apresentar uma rotina especial para vocês, que eu trabalho com três cordas exatamente do mesmo tamanho. E só um instantinho. Às vezes a gente está meio complicado, pode confundir as cordas. Vou tentar te fazer de uma forma diferente. Vou pedir para que as pessoas podem examinar, por gentileza. Veja se tem imã, se tem alguma coisa, se essa corda pode esticar. Cláudia, por gentileza. Aí FM, colega também. Tem alguma coisa aí nessa corda diferente? Nada? Estica uma corda comum, já pego a sua, por gentileza. Aqui vamos trabalhar primeiro com essas duas cordas aqui, assim. Cláudia, a sua também, por favor. Ótimo, muito obrigado, aos três que me ajudaram. Três cordas exatamente do mesmo tamanho, mas se eu assopro assim, aí sim, já ficam três cordas aproximadamente do mesmo tamanho. Uma, duas e três. Três cordas na minha mão. Vou fazer diferente agora, trabalhar somente agora com duas delas. Duas cordas na minha mão. Isso mesmo? Duas? Não, vocês não prestaram atenção, que na realidade eu tenho uma corda só. Vou começar novamente. Vamos fazer o seguinte. Vamos dar um nó aqui assim. Isso, perfeito. Aí, um nó exatamente no meio da corda. As pessoas podem pensar que o meio seria aqui. Não tem problema. Se você prefere que aqui, eu posso puxar e tentar fazer assim. Voltando aqui novamente. Duas cordas do mesmo tamanho. Simplesmente assim. Obrigado pela atenção de vocês.
Parabéns, Carpes. Ah, isso aí, Volcani. Uma palavra sua importante. 8 anos, sempre junto. Estamos juntos. Contigo. Boa Bacana. Sorte, Obrigado, Volcani. Olha, eu quero dizer que você pode participar do programa mandando uma mensagem para nós. E hoje, exclusivamente hoje, só através da fanpage do programa. Você pode entrar na fanpage do programa ou no meu perfil também do Facebook, Carpes Truques Ilusões. Mas, de preferência, você busca fazer na fanpage do programa, né? Então, manda uma mensagem, um recadinho, e nós vamos mencionar isso posteriormente também pelas redes sociais. Está aí a fórmula que você pode usar. São essas conexões todas. Mas eu estou sugerindo esses dois caminhos. Tanto a fanpage, a página do programa Truques e Ilusões, você entra lá, como também o meu perfil na internet, Carpes Truques Ilusões. Bem, eu sei que nós temos alguns colegas atuando, eu vou mencionar aqui alguma coisa para vocês. Olha, tem gente que está assistindo o programa e está fora do Brasil. Por isso eu falo sobre essa grande atração que está hoje no Paraguai. É um circo, o Circo Tiani Espetacular. Ele está na cidade de Assunção, no Paraguai, lá no Jockey Club, e ele tem uma atividade durante toda a semana. Então, aos nossos colegas paraguaios, aí está uma chamada do cartaz do Tiani Espetacular, sob direção do Richard Massoni. Vale a pena, você que está em Assunção. É a primeira vez que o Circo Tiani vai ao Paraguai. Então, vale a pena, ele está no Jockey Club. Você pode realmente procurar durante toda a semana. Pode entrar no site do circo e ver a programação, tá certo? Agora eu quero falar sobre o Fenoma. O Fenoma está aí, o 13º Fenoma, para chegar em setembro. Então, vai ser de 9 a 11 de setembro, lá em Fortaleza, né? No Teatro Dragão do Mar. E eu espero que você, mágico de todo o canto do país, os mágicos que estão aqui, se interessam por estar participando deste 13º Fenoma. Sempre com grandes atrações, vale a pena. Quero sugerir também, daqui a pouco vou falar mais sobre isso, o Magipar, que vem em seguida, vem de 23 a 25 de setembro, lá em Curitiba, né? São galas, vão ser no Teatro Regina Vogue, e as conferências vão ser em outro lugar, mas muito adequadas também, no Hotel Itamaraty. Então, vale a pena, são dois eventos próximos um do outro, mas que tem uma importância muito grande para você que é mágico, você que está aqui presente na plateia de Truques e Ilusões nessa noite, e você, meu teleinternauta, não só do Norte e Nordeste, não só do Paraná, Santa Catarina, não, de todo o Brasil. São dois eventos que eu recomendo com muita alegria, porque são momentos importantes e você pode aproveitar e aprender muito da nossa arte. Bom, mas aí está. Agora, este jovem, querido colega, que nos ajuda sempre, está sempre conosco, que é o Mugis.
Aê! Mugis, com a colaboração, eu quero saber o nome do palhaço aí. Esse daqui? Esse aí. Ele chama o Renan, ele trouxe... Esse daqui é meu assistente, né? O palhaço Renan. E hoje ele veio com o cachorrinho dele também. Ah, daqui a pouco ele vai entrar com o cachorro isso. dele aí? Isso, hoje ele veio com o cachorrinho dele. Ô, André, dá uma mostradinha no sapatinho dele, que bonito. Pé de bailarina. Ah, ali, a Lelé também se apaixonou por isso. Isso aí, já, Lupão. Lupão, você vai trazer o Lupão aí? Sim, Lupão. Legal, tô esperando, vai lá. O Lupão vai estar com a gente. Isso aí, bacana. Muito bom. Minha gente, vamos preparando um outro mágico na sequência e nós não podemos parar aqui. Tô pedindo para você mandar o seu recadinho, excepcionalmente hoje, através... Seja da fanpage, da página do programa Truques e Ilusões, ou no meu perfil, Carpes Truques e Ilusões, no Facebook, tá certo? E eu quero convidar você para que continue conosco até o final do mês, estaremos comemorando este 8º aniversário. Outras atrações virão aqui no programa, que não puderam estar hoje, mas vão estar no programa da próxima semana. Né? Teremos mais mágicos aqui, mais atrações, etc. Mas hoje, dia 19, é o dia em que nós inauguramos, estreamos o programa Truques e Ilusões. Então, uma alegria muito grande ter todos vocês. Está chegando mais gente e a gente vai agora para uma nova atração. E essa atração é Prata da Casa, faz parte da equipe do programa Truques e Ilusões. É um mágico que está sempre conosco. É um artista circense, é um mágico de qualidade. Eu chamo aqui para apresentar a sua rotina, o seu número, o mágico Jimmy. É com você, Jimmy. Esse é Jimmy, que está sempre com a gente, né? Jimmy, o mágico! Que bacana! Cadê o Sidney? Onde é que está o Sidney? Ô Sidney, me diz uma coisa, e as nossas mensagens? Nós temos mensagens aí? Onde você está? Ah, eu estou vendo... Pois aqui, é, tá... Carpes. Ah. Eu estou aqui. Opa, está no outro cenário aqui. Lá. Só que dessa vez não tem mensagem. Como não tem mensagem? Não da forma como a gente está acostumado. Ah. A gente tem aqui agora uma mensagem especial. Não uma, várias mensagens que, apesar de não estarmos hoje, excepcionalmente hoje, não estamos pegando as mensagens online, ao vivo. Mas nós recebemos algumas mensagens diferentes. Né? Vamos ver, está tudo ok aí? Joia. Então vamos lá. Quero ouvir vamos ver essas mensagens especiais, hein? Roda aí, Janaína. Oi,
anos é muito tempo, mas também passa muito rápido. Imagine você 8 anos fazendo mágica. Agora, imagine 8 anos de um programa voltado à arte mágica. Pois é, e esse programa existe. E toda semana este programa está no ar, apresentando muitos temas para nós mágicos. Não só para os mágicos, mas para todos os simpatizantes da arte mágica. E você já sabe que programa é esse? Esse programa é o Truques e Ilusões, apresentado semanalmente pelo nosso amigo, o Mestre Carpes. Um programa com entrevistas, curiosidades, dicas e novidades sobre a mágica. Então, em nome do Miss Direction Paraíba, em nome de todos os mágicos da Paraíba, e pelos seus 8 anos de programa, Feliz Cumprimentos! Olá, Carlos. Desejo um feliz aniversário do 8º ano do vosso programa Carpes, Truques e Ilusões, em meu nome Manuel Barata e em nome da Associação Portuguesa de Ilusionismo. Tchau. Bom, Carpes, estou aqui com o Arcanjo, eu, né, também, como prometido, nós estamos fazendo um vídeo aqui para agradecer. São 8 anos de programa no ar, né, meu amigo? 8 anos. Né, devo muito disso, desse show, dessa minha carreira a você. Você que me incentivou, colocou meus primeiros vídeos no ar, no programa, me deu credibilidade entre os mágicos no nosso país e me fez com que tudo fosse se encaminhando. Então, só tenho a agradecer a você, te parabenizar por esses 8 anos no ar. E sempre te agradecer, meu amigo. Um grande abraço. Eu não conheço, ainda não tive a honra de conhecer, mas sim conheço a sua fama o precede. Então, aí outra, né? Tem aquele ditado que é muito famoso, que já foi feito em seu nome, Carpe Diem, que é assim, o quê? Dia do Carpes. Então, que esse dia e 8 anos aí de programa, né, sejam infindáveis. E aqui quem fala é o Arcanjo. Um grande abraço e fique com Deus. E até a próxima. Até. Grande abraço. Queremos parabenizar o nosso amigo Carpes e sua maravilhosa equipe por ocasião do 8º aniversário do programa Truques e Ilusões. Um abraço para todos vocês aí do Além e da Academia e Laboratório de Efeitos Mágicos. Um saludo, Carpes, de Santiago de Chile. Um grande abraço. Nos veremos pronto, alguma vez antes de irmos do planeta. Que venham mais 8 anos. De mágica. Parabéns, Carlos, pelo seu grande trabalho em prol da arte mágica. Como disse nosso amigo, que essa data se repita de modo indefinidamente. É isso aí. Viva, boa noite. Daqui fala o Jafei Moçala, mágico a partir da Angola. Quero aproveitar esta oportunidade para parabenizar todos os mágicos da crosta terrestre e, em especial, parabenizar o programa Truques e Ilusões pelo 8º ano no ar. Boa noite, fiquem com Deus e deixe que a mágica, o espírito de magia, esteja entre vocês sempre. Não há como falar da arte mágica no Brasil sem falar do programa Truques e Ilusões. Parabéns pelos seus 8 anos e muito obrigado, Carpes, Sidney, Oscar, pelo maravilhoso programa. Muito obrigado, aqui de Minas Gerais, J. Carlos. Olá, amigos do programa Truques e Ilusões. Quem fala aqui é o Mágico Vander, diretamente do Rio de Janeiro.
E eu me sinto muito honrado de estar mandando essa mensagem para vocês, parabenizando pelos 8 anos de programa Truques e Ilusões para os teles internautas. E eu queria dizer uma coisa que eu já falei com vocês através de mensagens. Eu era, antes de conhecer vocês, um analfabeto da cultura mágica. E se hoje eu tenho um pouco mais de cultura, foi através de vocês que eu adquiri e da busca que vocês incentivam a cada dia no programa de vocês a eu encontrar um pouco mais dessa cultura da arte que eu tanto amo. Então, vinda longa para o programa Truques e Ilusões. 8 anos é muito pouco, vamos fazer muito mais. Muito obrigado, Carpe, Sidney, toda a produção do programa. Muito obrigado. Olá, mais que cordiales encuentros, amigos do programa Truques e Ilusões. Hoy, bueno, es un día muy especial, están celebrando 8 años de programa, es muchísimo. Además, un programa que le hace muy bien a la magia, a la difusión de tantos videos, a la promoción de tantos magos, en fin, realmente un programa, una maravilla. Así que, Carpes, te felicito por estos 8 años. Yo tuve la oportunidad de estar un par de veces ahí en tu programa, le he pasado muy bien y espero poder volverlos a visitar en cualquier momento. Un abrazo para todos y principalmente para vos, Carpes, por estos 8 maravillosos años de trucos e ilusiones. Chao, hasta siempre. Hola, Carpes, ¿cómo estás? Soy Gustavo Rale y desde acá, desde Argentina, te quiero mandar un gran abrazo, un fuerte abrazo y muchas felicidades en estos 8 años de Trucos e Ilusiones, del programa Trucos e Ilusiones, un programa espectacular, así que algún día espero poder estar presente ahí con ustedes ahí en el piso, en el estudio de grabación, y desde acá, desde Quilmes, Buenos Aires, Argentina, todo mi cariño para ustedes. Les mando un gran abrazo, muchas felicidades y viva la magia. Let's all go to the magician's birthday. Queridos amigos, olha aí, estão todos sendo aplaudidos aqui. Quero agradecer ao Miss Direct em Paraíba, o Omar Caian, o Gran Fernão, o Thiago Silva, o Armando Lopes, o Sandrini, por essas mensagens que eles mandaram. O nosso querido Manuel Barata, lá de Portugal, mandando essa saudação em nome dele, em nome da API, da Associação Portuguesa de Ilusionismo. O meu querido Botur, esse jovem que eu admiro, que está crescendo muito na arte mágica, fazendo grandes espetáculos, e junto com esse colega, o Arcanjo, os dois mandaram essa mensagem, muito obrigado. O Cardini, Ling Fu, o Magin, Wesley Franco, representando o Além, muito obrigado a esses queridos colegas também. Lá de Angola, olha o Geoffrey Mussala, lá de Angola, mandando essa mensagem. Querido Mussala, muito obrigado. Zota Carlos, esse jovem mágico, talentoso mágico, que tem trabalhado incansavelmente, fazendo seus shows e divulgando a arte mágica. Zota Carlos, muito obrigado. Vander de Paula, vocês viram o depoimento deles? Ele disse que era incipiente na arte mágica. E o programa o incentivou, fez se tornar mais estudioso da mágica. Bacana. Vander, fique sempre com a gente, é muito bacana ouvir isso de você. E os meus queridíssimos colegas argentinos, Daniel Halley e seu filho Gustavo Halley, muito obrigado, minha gente, muito obrigado mesmo de coração por essas mensagens. Muito bem, continuamos aqui para apresentar mágica para você. E agora eu trago um querido colega. Trabalhou muito em circo, é um excelente mágico, produtor de equipamentos mágicos, tem fornecido mágica para muito iniciante, para muita gente que deu os primeiros passos adquirindo equipamentos com ele. Sabe de quem eu estou falando? Desse querido colega, o mágico Robert. É ele que nós vamos assistir agora. É com vocês e com você, Robert. Música.
Essa foi a apresentação do Robert. Isso tudo que você viu aí, produção dele, fabricação dele. Viu que lindas flores, muito bacana o número. Eu quero aproveitar aqui e mandar um beijo para a esposa dele, para a Helena, que está assistindo o programa. Ela não pôde vir hoje, mas deixou que o Robert viesse. Então, muito obrigado, Robert. Obrigado, Helena. Um beijão para você. Você sabe que eu estimo muito vocês aqui. Mas, Oscar, você está em que ponto aí do nosso auditório? Eu estou no cenário número 8. Opa, hoje, hein, Carlos? Perfeito, vamos lá. Hoje eu vim para o estúdio número 8 aqui. E vou dizer para você que eu estou muito, muito feliz por participar do programa Truques e Ilusões e estar com você e com todos os nossos amigos que vieram hoje aqui. E também com os nossos amigos de casa, participando dessa festa de 8º aniversário do programa Truques e Ilusões. Muitas pessoas vieram nos visitar, mas veio uma visita muito especial hoje. Você sabia que até um cachorro veio nos visitar? Verdade, é? Ele se chama Lupão. Vamos Lupão. Receber o Lupão com muitas palmas. Olha só o Lupão. O Lupão, aí. Esse é o Lupão, ele participa lá do Buffet Robinsons e é o Lupão. Eu trouxe aqui para que vocês conhecessem o Lupão. Você vai fazer o quê, hein? Você vai dançar? Tem uma música para ele dançar aí? É difícil ou não? E por que a Lelé não vem aqui dançar com ele? Aí, Lelé. Pronto. Vamos juntar a fome e a vontade de comer. Você não conhece a Lelé, Lupão? Esse é o Lupão. E essa é a nossa palhaça Lelé, que veio lá de São Vicente participar conosco também do nosso festival de 8º aniversário. Lupão, muito obrigado pela sua presença. Au, au para você. E até a próxima, se Deus quiser. Vamos bater palmas pro Lupão, que veio de lá de Santo André, caminhando, né? Mas olha que legal, a nossa festa está muito animada. Eu vou conversar com alguns dos nossos participantes aqui. Vou conversar primeiramente com a nossa amiga Cláudia Guedes, porque eu ainda não tive a oportunidade de conversar com você, porque você chegou e o programa já estava começado. E já estava começando, isso. Então, quando você foi convidada para a festa de 8º aniversário, você disse assim, caramba, mais um ano, é isso? Sim, mais um ano. E eu fiquei feliz, né? Porque são 8 anos, afinal de contas, né? E feliz de ter estado no primeiro, né? Eu sei que você participa sempre dos programas de aniversário. Aliás, você é quase que frequente aqui nas nossas apresentações. Mas nas festas de aniversário, praticamente, você esteve em todas, não é isso, Cláudia? Sim, eu estive no dia do primeiro, né? Isso, eu sei, eu já vi entrevistas suas e tudo. Então, já estou ficando repetitiva, gente. Não tem nem mais texto para falar. Não, tem sim. Olha, ela esteve aqui no primeiro programa, há 8 anos atrás. Este programa aqui é o programa de 419, é isso? 418. Nossa, é mais que um ano se fizesse um por dia, programa, né? 418. Então, você vê, você chegou lá no primeiro, quanto tempo? Que né? Ótimo, né? Que eu acho que esse é hoje em dia é um dos meios que mais divulga, né, os mágicos, mais promove a mágica. Sim. E não o maior, eu acho, né? Não temos conhecimento de programas de televisão através da internet que tenha essa duração, que tenha esse tempo de vida. São 8 anos, é um trabalho incansável do Carpes, é uma dedicação primorosa e todo mundo tem chapéu, acompanhado, né? De tirar cartola. De tirar cartola. Isso. Exatamente. Não, tem alguns mágicos que usam chapéu também. E tem uns poucos que usam cartola, né? Tem isso, Hugo, também, né, tem isso. Cartola. Então, os que têm cartola, tira a cartola. Quem tem chapéu, tira chapéu. Né? Turbante também, quem tem turbante pode tirar vamos turbante. Vamos discriminar, né? Mas legal, Cláudia, muito obrigado pela sua presença. Em nome do Carpes, eu agradeço muito você estar aqui. Imagina, eu que agradeço e o convite. E você sabe, viu, que a presença feminina sempre traz um brilho aqui para a nossa plateia e para o nosso programa também. Muito obrigado. E eu vou dar mais uma voltinha aqui, deixa eu ver com quem que eu vou conversar. Vou conversar aqui com o Gubi. O Gubi está aqui no fundo, eu não sei se vocês conhecem, mas o Gubi é um grande amigo nosso, mas grande em todos os sentidos, viu?
Pelo menos em algum, né? É. E ele é muito bom, amigo. Isso, é, porque ele aqui daqui de onde ele está, ele consegue ver por cima de todo mundo, né? Mas legal, Gubi, como é que você está vendo esta festa de 8º aniversário do programa Truques e Ilusões? Olha, é fantástico. Eu acho que é uma festa mais do que merecida, o que o Carpes tem feito, você fazendo parte também, tem feito pela arte mágica, pela divulgação, para mostrar para todo mundo como é que é, e o carinho que existe aqui é uma coisa incrível. Essa festa vale a pena e merece ser prolongada por muito tempo. E você já comeu salgadinho? Já. Já, o salgadinho é uma oferta do Buffet Robinsons. Ele está lá em São Caetano. Isso, é um buffet que faz uma parceria aqui com o programa Truques e Ilusões. E ele, sempre nós falamos dele no programa. Daqui a pouco eu vou pegar a fichinha e vou falar dele também. Vai, aproveita, tá? Faz, é. Mas é o Buffet Robinsons que nos oferece esse aperitivo de boa qualidade e muito saboroso. E mágica. E mágica. É, mágica porque o filho faz mágica, traz até um cachorro aqui. Até cachorro. É, trouxe um palhaço. É muito bom, mas obrigado, viu, Buffet Robinsons, pela participação conosco aqui nesses 8 anos de atuação do programa Truques e Ilusões. Carpes, agora é com você, depois eu volto aqui. Perfeito. Bem, nós vamos dar continuidade porque tem muita gente para se apresentar. E cada um está fazendo o esforço de fazer um número aqui, né? Então eu quero agora trazer um mágico que é prata da casa. Ele está conosco há muito tempo. Eu fico feliz porque, alô? Juntamente com ele, fizemos um evento beneficente e foi muito gostoso trabalhar com esse colega, estar no palco junto com ele. E ele vem aqui sempre com uma alegria muito grande. Ele tem gravado na sua agenda todas as vezes que pisou no programa Truques e Ilusões. Ele pisou no bom sentido, né? Ele veio aqui. Então, ele anota tudo isso. Se você pegar, ele tem uma agenda, já mostrou aqui uma vez, todas as datas e o que ele fez aqui no programa. E o que é gostoso é que quando ele vem, ele traz a mãezinha dele, que é uma simpatia. Eu gosto tanto dela. Eu publico algumas coisas no Facebook, uma mensagem, etc. Daqui a pouco ela está curtindo a mensagem, né? Todas as vezes ela curte. Olha ela aí, né? E eu quero agradecer muito, porque ela veio ao programa junto com esse querido mágico, que é o seu filho, e eu chamo ele agora, que é o mágico Topete. Isso, estamos nós aqui de novo, Carpes. Como você disse, Carpes, essa é a 12ª vez que eu compareço ao programa. 12ª vez. Isso. Olha aí, tudo anotadinho. Primeira vez foi em 2009. 2000, sabe tudo. Tem na memória, bacana. E hoje, Carpes, hoje eu gostaria de fazer uma mágica, só que eu precisaria da ajuda de alguém. Será que você pode me ajudar? Isso aí, como olha é aí. Como é que é o seu nome? Luan. Palmas pro Luan. Luan. Luan, nós vamos fazer uma mágica aqui muito interessante. É uma mágica bem diferente. Por que que ela é diferente? Porque ela vai acontecer na sua mente. Ninguém aqui vai saber o que vai acontecer. Só você. Olha que legal. Não é bacana isso? Você conhece cartas de baralho um pouquinho? Sim. Ok, então nós vamos fazer o seguinte, ó. Vou mostrar para você que nós temos aqui um baralho que não tem absolutamente nada nas costas, um baralho azul, ok? Perfeito. E aqui nós temos todas as cartas do baralho que você vai ver aqui. Tem todas as cartas, pretas, vermelhas, figuras, todas as cartas. O que é que nós vamos fazer, Luan? Eu vou passar as cartas devagarzinho e você vai decorar na sua mente uma delas, ok? Perfeito? Então vamos lá. Quando você tiver decorado, você só fala guardei, pronto. Guardou? Guardei. Ok, pronto. Luan, agora o interessante dessa mágica é que nós temos uma carta que está apenas na sua mente, ok? Ok. Não tem ninguém que saiba, nem eu. Mas a gente tem que identificar essa carta no baralho. Senão a mágica não vai funcionar, ok? Como é que a gente vai fazer isso? Nós vamos fazer isso de um jeito muito legal.
Nós vamos usar um objeto diferente. Nós vamos usar um laser. Então o que, que você vai fazer? Você vai pensar na sua carta agora. E eu vou fazer um X vermelho na sua carta. Ok? Pronto, okay. Luan. Nesse exato momento, acredite você ou não, sua carta já está identificada aqui nesse baralho. Você fala, mas como pode isso, Topete? Impossível, mas vamos tentar, vamos fazer o seguinte. Agora que está identificada, qual é a carta que você pensou? 8 de, como eu conheço, pé de galinha. Vamos achar aqui. Essa? Essa? Perfeito, vamos deixar aqui e vou mostrar de novo para você, Luan. Aqui, ó, olha só. Você podia ter escolhido qualquer outra carta. Sim, é um baralho normal. Um baralho normal e que não tem absolutamente nenhuma identificação nas costas, correto? Correto. Perfeito. Mas você escolheu o 8 de paus, ou como você diz, o 8 pé de galinha. Perfeito? Então agora, se tudo correu bem, Luan, atrás dessa carta tem que ter o quê? Um X vermelho. Um X vermelho. Vire, por favor. Um X vermelho, Luan. Muito obrigado, Luan. Obrigado a todos aí. Carpes, parabéns pelo 8º aniversário. E nota 10 para o seu programa, que cada vez está mais difícil de sair dele, porque mais novidades vão aparecendo e a gente cada vez quer estar mais na frente do computador. Obrigado, cara. Muito obrigado, Topete, querido amigo. Até logo. O rapaz que ajudou, o Luan, né? O Luan não é mágico. Ele está aqui visitando o programa junto com o seu papai, que está servindo todo mundo aí. É um dos que estão servindo todos vocês aí desses quitutes. Gostou da mágica, Luan? Gostou? Gostou, ele gostou. Bacana, Topete. Bom, nós vamos dar sequência, porque eu desejo dizer para você que na próxima semana damos continuidade nos festejos do nosso 8º aniversário. Vamos ter outros mágicos aqui também que não puderam vir. Mas eu fico muito feliz de ter a participação de todos esses queridos colegas que estão conosco. Nem todos vão poder se apresentar efetivamente, porque, como eu disse, 2 horas é impossível, né? Nós vamos tentar acelerar aqui. E quero saber se já estamos na ponta da linha com o próximo participante. Ótimo! Então, vamos lá. Esse mágico, eu tenho falado dele aqui todas as semanas. Ele trabalha todos os sábados no Dom Charlot Hotel. Você sabe de quem eu estou falando? Acho que você sabe, porque toda semana eu falo dele, né? Repito sempre que ele está lá às 19 horas e 30 minutos, fica em Aparecida, bem na passagem de São Paulo para o Rio de Janeiro. Se você vem do Rio, você pode parar lá. Se você vai para o Rio, você pode parar lá. Eu estou falando do meu querido colega Herman, o mágico do Brasil, é com você aí, cara. Palmas para Herman, mágico do Brasil. Herman, hoje ele veio aqui com um figurino muito bonito e, além de tudo, ele está com
uma configuração diferente. Ele está com uma barba aí que não tinha, não, né? Não, essa foi só... Ah, tá certo. É, bom, o turbante é homenagem a você, sim, né? Sim, claro. É. E, olha, eu não sei se eu já fiz tanta, vim tantas vezes quanto o topete, mas que eu também já devo estar passando pelas 14ª, 15ª vez, né? E gostaria de deixar aqui os meus parabéns. Felizmente, mais um ano aqui com você, né? Nós conseguimos aumentar para 2 horas, né? Quem sabe agora a gente consegue para o 9º aniversário a gente aumentar para 3 horas o programa, né? E gostaria de deixar aqui só um abraço dos meus amigos de Vassouras, o mágico... Esqueceu o nome. Calis, né? Como é o nome dele? Calis, é de Vassouras. Calis, tá, de Vassouras. E o Darvick e o Edinho também mandou um abraço. Você vai no programa, deixa o nosso abraço lá para o Caps. É um prazer estar aqui com todos vocês, ver muita gente que... Vários aniversários estão sempre aqui junto com a gente. Prazer estar ao lado do mestre Morgado, Oscar. Um parabéns a toda a equipe e a gente volta. Claro que sim. E olha, o Lucas também é de Vassouras. Dá uma olhada ali. O Lucas é de Vassouras. Ó. Ele está com a vassoura lá. Ok. Minha gente, nós vamos dando continuidade aqui, né? É, a equipe está se movimentando. Gente bonita que vai... se apresentar aqui ainda, mas agora eu quero trazer um colega pelo qual eu tenho também uma apreciação muito grande, porque ele é eclético, né? Ele é ator, ele é diretor, ele é professor, ele leciona várias coisas, leciona teatro, leciona várias coisas, mágica inclusive, e é músico, né? E já veio aqui diversas vezes, ele traz atrações aqui para o programa, ele traz atrações para o Brasil e promove a arte mágica através de eventos que ele faz, trazendo mágicos de vários pontos do mundo. E ele é filho de mágico, né? E ele fez um número aqui no programa em homenagem ao pai, né? O Dr. Abramos, que... é reconhecido. Agora, há pouco tempo, parece-me que foi um colega nosso do interior de São Paulo, o Albacan, que publicou um cartaz em que aparece o nome lá do Dr. Abramos. E eu quero falar... O maior mágico amador do Brasil. Ele está soprando aqui, eu estou repetindo, mas é o que eu li também, tá? Mas então, sabe quem é ele? Tato Fischer! É com você, meu querido! Um grande prazer estar aqui com vocês. É, eu vou precisar do microfone aqui para poder falar? Eu achei que não ia precisar, por isso que eu não... Então, vamos aqui. Eu simplesmente quis fazer, esticar, alongar um pouco mais essa homenagem que o Albacan fez essa semana, publicando no Facebook. É, colocou 2 fotos que o querido Oscar Zancopé me enviou, e eu fiquei muito emocionado, porque são fotos de 1968, aí escrevi para o Albacan, que eu já conhecia, de um curso que fiz com o Geraldinho, mágico Geraldinho, e aí ele, em seguida, me mostra um cartazete dizendo que aquele era o maior mágico amador do Brasil, Dr. Abramos. É uma apresentação feita em Garça, que é a cidade dele. E eu resolvi, então, trazer isso que está aí na mão dele, nessa foto, que é esse aparelho aqui, essa foto que acabou de ser mostrada, e que quando o querido Oscar foi me auxiliar no trabalho que eu estava montando do Dr. Abramos, o grande tesouro do Dr. Abramos, Oscar olha e fala assim, eu vendi isso para ele. Então eu resolvi trazer isso aqui para fazer esse número para todos vocês. O nome disso é o costura do cristal. Você pega uma linha, uma costura de um lado, passa do outro. Certo? Vocês estão vendo bem daí? Certo? Oi? Diga.
Mais próximo, tá bom, aqui. Tá, aí. Costuramos todo o cristal no cavalete. E pediria uma ajuda aqui. Pode ser você, por favor, Luan. Você podia dar um nó aqui, só para a gente ter certeza que está bem preso. Pode amarrar, pode dar um laço, se quiser. Está ótimo. Vou pedir que você puxe o cristal, por favor. Firme, está bem firme. Então, quando você faz a mágica, o cristal solta-se. Opa! Muito obrigado, agradeço. Doutor Abramos, um beijo grande a todos vocês e... Muito agradecido, Carpes. Sucesso sempre. Muitos mais 8. Obrigado, um beijo. Bacana, Tato Fischer. Que bom ter você com a gente aqui. É sempre uma alegria recebê-lo. Então, nós vamos dando sequência aqui na nossa programação de aniversário do programa Truques e Ilusões. E agora eu vou trazer um jovem que eu vi começando, que eu vi dando os primeiros passos na arte mágica, que vem ao programa há muito tempo, também está conosco, e ele vem evoluindo, criando novos caminhos na sua carreira profissional. É um queridíssimo colega que eu tenho uma apreciação muito grande por ele também. Eu chamo agora para vocês o mágico FM. É com você, FM. E aí, Carpes, mais um ano. Né? Estamos aqui, já vamos fazer 8 anos, né? Parabéns. E vamos começar com um número aqui, ó, de cartas. Tem aqui, ó, uma moça que veio me ajudar, Célia, palmas para ela. Aê. Muito bem. E para fazer essa mágica eu vou usar 2 baralhos. Eu tenho aqui um baralho de cor vermelha e um baralho de cor azul, ok? Aqui, ó, um baralho azul, vou deixar esse baralho aqui, e um baralho vermelho, ok? Vamos mostrar aqui, e um baralho vermelho, certo? Eu vou fazer o seguinte, primeiro a gente vai selecionar uma carta do baralho vermelho. Eu vou dar um corte aqui, vou passar aqui, assim você fala para ou não onde você quiser, tá ok? Aqui, ó. Pronto, dou um corte aqui. E selecionamos uma carta, ok? E essa carta vai ser a sua carta. Eu tenho aqui um as de coração. Ok? Vou deixar ele aqui. E vou pedir para você colocar o seu nome aqui assim na carta, ok? Deixa eu tirar a caixinha da frente. Aí. Pronto. E deixa eu fechar aqui. Aqui, vamos mostrar ela aqui assinada, ok? Todo mundo consegue ver aqui. Certo, eu vou virar ela aqui assim. E para que não tenha problema, eu deixo ela aqui e deixo a caixinha aqui em cima. E eu vou fazer o seguinte. Como eu disse, eu trouxe 2 baralhos. Tenho aqui um baralho azul, um baralho vermelho. Vou dar um corte aqui. Só que eu vou fazer o seguinte. Como eu trouxe 2 baralhos, o baralho de cor vermelho, eu não vou usar mais. E vou deixar dentro aqui, ó, da caixinha, ok? Pronto. E para que a sua carta não saia do lugar, eu deixo esse peso em cima dela. E vou utilizar agora o baralho de cor azul. Pronto. Várias cartas diferentes no baralho. E a gente vai tentar fazer o seguinte. Eu vou passando as cartas, você vai pôr o dedo em cima de 4 cartas. Vamos tentar localizar 4 cartas do mesmo naipe. Um exemplo, 4 quartos, ou 4 reis, ou 4 damas, tá ok? Mas isso a gente vai fazer sem ver, tá ok? Você vai fazer sem olhar. Eu vou passando aqui, você põe o dedo em cima de uma carta, ok? Uma, ponta outra, pronto. Peraí, primeiro vamos fazer o seguinte. Para mostrar mais uma vez aqui o baralho, eu vou fazer assim, ó. Eu vou pegar aqui o baralho. E vou dar um corte assim para misturar mais o baralho. Pronto. Aqui. Ok? Para que não tenha nenhuma escolha mais aleatória, ok? Vamos passando. Aponte qual você quiser. Uma. Duas.
3, mais uma e 4, ok? Temos aqui, ó, foram 4 cartas selecionadas. Eu vou deixar essas cartas aqui e eu espero que você tenha localizado 4 cartas do mesmo naipe. O baralho azul eu também não vou mais utilizar. Vou deixar aqui em cima também da caixinha vermelha. E eu tenho aqui 4 cartas. 1, 2, 3, 4. E eu tocando assim nas cartas. Pera aí. Sim, eu tenho certeza que você escolheu 4 cartas iguais. Eu tenho aqui um 7 de copas, 7 de ouros, 7 de paus e 7 de espada, sim, 7 de... Opa! Pera aí. A sua carta, eu tenho 7, 7, 7, mas a sua carta estava aqui. Pera aí. E eu tenho outro 7 aqui, olha só. Valeu? Valeu, valeu sim, claro que valeu. É isso aí, FM, muito obrigado pela participação. E todos acompanharam aqui e sentiram aqui a sua participação. Muito obrigado, FM, está sempre conosco. Bom, eu quero saber do Sidney se nós temos mais mensagens aí chegando, se não tem. Como é que está, Sidney? Como é que nós vamos saber se temos as saudações aí? É com você. Pois é, Carpes, tem mais sim. Temos mais mensagens que vieram de várias partes aí do mundo, de teleinternautas que acompanham o nosso programa aí. Então, tá tudo certo aí, Janaína? Tá tudo ok ali? Tá, perfeito. Pode mandar? Então, vamos lá. Mais mensagens dos teleinternautas. Alisson, o ilusionista. Mr. Van! Pois é, estamos aqui hoje, né, para fazer esse vídeo para comemorar o aniversário do programa, certo? É um prazer. Hoje a gente estava aqui em reunião na AMIC, que é os Amigos Mágicos e Ilusionistas do Cariri, certo? É uma felicidade muito grande fazer parte, né, dessa turma de mágicos e estar aqui festejando junto com vocês aí, né, isso, mais um ano de vida aí, TV Cinec e Truques Ilusões. Sucesso, show vocês! E a gente se encontra, Carpes, no Fenoma, se Deus quiser. Saudade, hein? E Zé Copé também! Me aguarda, irmão! Parabéns, Carpes, parabéns ao Cine, ao Ricardo, a esse figura aqui, ó. Oscar Zé Copé, tá vendo? Boa. Grande figura. Parabéns a todos que fazem o Truques Ilusões, a TV Cinec, por abrir e dar oportunidade à arte mágica no Brasil. Não é isso, Alves? Isso aí, a gente espera se ver em breve. Valeu, galera! Hola Carpes, para Trucos e Ilusiones, Seba, Selene, Dava, Cielo y Chris. Les deseamos un feliz aniversario en estos 8 años que vos estén. Un abrazo bien fuerte de todos nosotros desde aquí de Argentina. Abrazo para ustedes. Bye. Bendiciones. Chao. Hola Carpes y amigos internautas del programa Trucos e Ilusiones. Aquí es el mágico Mr. Mias de Iguatu. E eu estou aqui para simplesmente parabenizar o programa Truques e Ilusões por 8 anos no ar, juntamente com a TV Cinec, que proporcionou à arte mágica essa chance de divulgar a nossa rainha das artes durante 8 anos na TV web e com a liderança do amigo Mágico Carpes. Estou muito feliz hoje por poder estar gravando esse depoimento em homenagem aos 8 anos do programa Truques e Ilusões. E espero que esses 8 anos se estendam por mais 18 anos, 28 anos. E tenho certeza que, se Deus quiser, continuaremos aqui, sempre presente. Todas as semanas eu mando a minha mensagem para participar do programa, né? Porque quanto mais a gente participa do programa, mais a gente enaltece a nossa arte. Então é basicamente isso. Só deixar um abraço para todos que fazem esse excelentíssimo programa. Não deve ser fácil. Imagino que não deve ser fácil ministrar um programa
tão belíssimo quanto esse. Então deixo meu abraço aí pro Mágico Carp, Sidney e todos os amigos que fazem o programa Truques e Ilusões. Valeu, um abraço do Mágico Mr. Mias de Iguatu. Valeu. Touch that track, it turns into gold. Everybody knows I've got the magic. Boa noite, Truques e Ilusões. Espero que esteja tudo bem por aí. Desde Portugal, mandando um forte abraço ao meu amigo Carpes e ao Sidney e a toda a equipa de Truques e Ilusões, parabenizando mais uma vez o programa por excelente trabalho que tem feito pela Arte Mágica, tanto no Brasil como também aqui em Portugal, e com orgulho que digo que também sou um dos felizados em poder levar esta arte mágica o mais longe possível, e agradecer a todos que estão desse lado. Deixo-vos aqui com a minha carteirinha, aqui está ela, com muito orgulho. Espero que esteja tudo bem por aí. Mais uma vez um forte abraço desde Portugal e para o Brasil. Muito obrigado. Nessa mágica data em que o programa Truques e Ilusões da TV Cinec comemora seu 8º ano de existência, sempre levando informação de forma muito carinhosa, nunca deixando de enaltecer a Rainha das Artes, que creio eu seja o maior propósito, eu, Mr. Pomer, em nome das duas companhias que eu presto serviço, Circo de Dari e The Magic Circus, parabenizamos ao Sr. Carpes e toda a equipe desse maravilhoso programa e desejamos todas as cores da vida no arco-íris de sucesso e realizações infinitas. Nosso fraterno abraço. Amigos mágicos do meu Brasil, tudo bem? Aqui quem tá falando é Igor Milord, eu sou mágico carioca, tenho 24 anos de idade e sou atual presidente do Círculo Brasileiro de Ilusionismo, o CBI, a entidade mágica mais antiga do Brasil ainda em atividade, com 62 anos de atividade, foi fundada dia 26 de abril de 1954. Bom, fui convidado para falar um pouquinho sobre o programa Truques e Ilusões, do nosso grande amigo Carpes, e eu não tenho muito para falar. O que eu quero falar é desejar ao Carpes que continue com esse projeto, que continue mantendo esse programa no ar, porque são 8 anos de ajudando a difundir a arte mágica no Brasil, fomentando a arte mágica. Então, meus parabéns pelos 8 anos aí, e que venham muitos outros anos aí pela frente, os 8, 16, 24, 32 anos. Esse programa é um programa que merece ser perpetuado e nunca acabar. Então, um grande beijo, Carpes, e até breve. Valeu! É joyeux anniversaire, Truques e Ilusões. É assim que se diria lá na minha terra, né? Joyeux anniversaire, parabéns. Parabéns a todos, né? A toda a equipe. Parabéns, claro, ao Carpes, né? Ao Mikado, ao Sidney, ao Oscar, enfim, todos os que produzem toda semana esse programa que a gente assiste. E que maravilha poder ter no ar há 8 anos um programa desses, né? Que traz a mágica, que traz as novidades, traz quadros mais clássicos, traz informações para todos nós sobre o que está acontecendo na mágica no Brasil e no mundo. E realmente eu acho que é um grande feito, né? Porque 8 anos no ar com um programa especializado como esse aqui, de qualidade, é realmente um sucesso. Parabéns a todos vocês. Eu fico muito feliz sempre que eu posso assistir o programa, fico muito feliz em poder fazê-lo. Às vezes, sabem como que é, a gente está viajando, está trabalhando, nem sempre é possível. Mas sempre que possível, sim, a gente assiste o programa e com muito prazer, tá? Então, de novo, do francês aqui do sul do Brasil, né? Mando uns parabéns, um joyeux anniversaire a todos vocês. Tchau! Let's all go to the magician's birthday. It's in the forest, but not so far away. Pois é. Quanta gente querida, né? Os Ases do Cariri, o Alisson Souza, Tio G, o Ed, o Mr. Van, muito obrigado. Daba, Cielo, Sebac, Selene, Cris, olha, muito obrigado, gente querida, né? O Mr. Mias está sempre com a gente, né? O Mágico Sopas, que já ganhou um brinde aqui do programa, num concurso que nós fizemos, foi tudo para ele um case completo com muitas coisas. Querido jovem mágico português,
Mr. Palmer, esse circense que manda essa mensagem, muito obrigado. O Igor Milord, que hoje dirige o CBN, um jovem dirigindo a mais antiga entidade mágica brasileira. Esse querido colega Eric Chartiot, muito obrigado. Olha, o Mr. Mias e o Igor, eu só espero que eu tenha fôlego para todos esses anos que vocês estão desejando em dobro aí para o programa. Será que eu consigo? Vamos ver, né? Vamos lá. Bem, agora mais uma atração aqui. E essa atração é uma pessoa muito querida, ela sabe disso. Xará da minha filha, caçula, está sempre conosco aqui. Queridíssima, deu uma entrevista agora para o Oscar. É a Cláudia Guedes, a nossa querida Claudinha. É com você, Cláudia. Obrigada, gente, obrigada. Olha, é um prazer estar aqui de verdade, estou muito feliz. E eu queria, para começar, chamar uma pessoa para me ajudar aqui. Deixa eu ver, quem poderia me ajudar, deixa eu ver. Ah, já sei, Carpe, você pode me ajudar rapidinho? Eu posso senão ir? Você tem que vir, porque senão você vai estragar meu material, né? Espera um pouquinho aí, deixa eu só me livrar das minhas Mas fichas. Mas eu te libero antes de acabar, tá bom? Tá bom, tá bom. Vamos lá. Aqui tem um degrauzinho. Tudo bem? Tudo tranquilo. Bem. E além de você, eu vou chamar uma outra pessoa. Pode ser você? Vem aqui, ó. Esse lado aqui, ó. É pra fazer mágica, não é uma pessoa não, só, tá né? Certo, são várias, tá certo. É uma dificuldade. Isso aí, Cláudia. Agora, Carlos, eu queria aproveitar rapidamente aqui e mandar um beijo pra minha mãe, porque ela fez aniversário. Opa, no dia 15. E ontem como a gente é comemorou. Dela? É a Isabel. Dona Isabel, aí. E eu queria até aproveitar pra falar pra ela que eu tô usando a calça que ela me deu. Oh. Foi aniversário dela, mas ela me deu uma ela calça. Ela que deu o presente. Mas quando o aniversário é meu, aí ela também me também dá uma calça. É assim, pois que é, funciona. É. Ela é mãe, né? Mãe é mãe, assim, né? É, agora, eu vou, pra começar, fazer bem rapidinho, tá? Porque eu sei que tem uma galera aqui super legal. Qual é o seu nome? Eric. Ó, você viu? Eric. Foi rápido, né? Rápido. Eric, é muito simples. Você vai escolher uma carta aqui, tá? Eu vou passando e você aponta uma com o seu dedo. Ou com o que você quiser. Aqui, ó, vou separar. Pode pegar a carta aqui, eu não posso ver, tá? Vou baixar aqui por causa da câmera. Agora, eu vou virar o rosto. Vou até fechar o olho, porque tem um monte de... Tá super chique aqui, tem vários retornos, tá muito legal. Então vou virar o rosto e aí você mostra pra câmera, mostra pro pessoal, tá bom? Tudo bem. Vamos lá, Eric. Olha a câmera ali. Todo mundo viu, né? Pronto, foi? Cláudia. Agora, você viu, eu trouxe uma mágica com baralho, não foi? Pois Mas é. Mas você sabe, eu até confesso pra vocês, acho que o pessoal conhece aqui, eu queria trazer aquela mágica da neve, sabe? Ah, tá. Pô, eu queria, realmente eu queria trazer, mas aí depois eu acabei mudando de ideia, porque eu não gosto muito de rasgação de seda. Acho ah, que então, não, não tá, é o caso, né? Tá certo. Aí não trouxe. Tá bom. Mas eu trouxe, ao contrário disso, uma homenagem a você, Carlos. Opa! É uma coisa que poucas pessoas fazem, eu vou te falar. Poucas pessoas. É, de fato. Eu nem aconselharia você a fazer que tá em casa, mas eu fiz porque eu sou legal. É? Sério. Eu fiz uma tatuagem em sua homenagem. Não diga. Eu vou esperar um pouco pra vocês digerirem, tá? Olha aí, uma não tatuagem é fácil, né? Em homenagem ao Carpes, ao programa Truques e Ilusões. Aí, você viu? Espontâneo, né? Bonito. Obrigada, aí, gente. Obrigada. Aí o pessoal acordou. Pois é. Inclusive, ó, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. É ou não é? É. Uma super homenagem, ó. Olha, ô Eric. Ups. Alguém legal, já escreveu né? O teu nome assim? E além disso... Não? Ainda não. Ainda não, né? É porque eu tenho certeza que a gente nunca vai se separar, Carlos. Opa, que bom. Eu fico feliz com isso. Agora, e além disso tudo, tem aqui ó a previsão da carta que o Eric escolheu. Certo? Não é. Não é. Eric, não é? Não é. Não é, não é. Tem certeza? Tenho Poxa, certeza. Que desagradável, 8. Né? Mas é pra isso... É pra isso que eu vim ao mundo, pra fazer mágica, né? Eu não ia só mostrar isso aqui. Aliás, gente. 8, é uma tatuagem. 8 de olha copas que loucura! Aí? Pois é, eu vou mudar essa tatuagem. 8 de copas? Tá vendo aqui, ó? Mostra aqui. É 8 anos tá de truques e tá ilusões. Bom. 8 de copas, mas não foi a sua carta, né, Eric? Não foi a minha carta. Tem certeza? Tenho certeza. Mas você podia ter falado que era pra não estragar, né? É, tá tudo bem, essa vez passa, porque, ó, vou fazer assim, ó. Oh, louco. Louco! Não, inclusive, eu quero chamar a atenção de vocês que realmente é uma tatuagem, tá vendo? Porque eu não passei sai. A mão e ela não saiu. Essa tatuagem não sai. Porque você sabe, Carpes, que tem tatuagem que sai. É. Não tem? Vocês já viram, né? Não é tem verdade. Uma tatuagem que você faz, leva uns dias e sai. Tal, então, e essa sai. Eu fiz. Essa daqui sai, quer ver? Eu vou te mostrar. Ó, dá pra ver aqui, ó. Tá vendo? Ela sai porque ela é de rena.
de Rena. Faz 3 meses que eu fiz e ainda não saiu, mas não ela vai saiu, sair. Mas ela um dia ela sai. O cara falou que saía. Ela vai andando, quem sabe. É. Agora, rapidinho, Carpes, olha, eu quero dizer que eu tô super feliz, de verdade, assim mesmo, mais uma vez de estar aqui. Obrigado. Eu torço muito pelo programa, isso aí, quando você se dedica, e eu tiro o chapéu, eu acho isso uma coisa para poucos. Então, parabéns. Obrigado, Cláudia. Obrigado, Eric. Obrigado. Bom, deixa eu ficar, fica do meu lado aqui, porque eu vou agora chamar um mágico confeiteiro, o Giovanni Bright. Sabe o que é ser um confeiteiro, tá? Esse mágico confeiteiro está fazendo uma homenagem ao programa Truques e Ilusões. Eu quero que vocês prestem atenção nesse mágico, porque depois que ele se apresentar, eu vou fazer uma pergunta que vai valer um prêmio. Já no próximo programa eu vou dizer qual é o prêmio, ok? Vamos lá? Tudo bem aí, Sidney? Joia, tem que esperar um pouquinho, Cláudia, porque estão colocando a mídia gente, no ponto. Gente, que equipe, hein? Vocês não têm noção. A gente está vendo aqui, tá incrível, uma galera trabalhando, assim, uma galera assistindo e uma galera trabalhando também. Exatamente. Super legal. Super isso aí, valeu. Bonitinho. Agora vamos rodar o Mágico Confeiteiro. Roda aí. Cedinho, fazer um lanchinho, laranja, café, leite e pão. Quero também chocolate, iogurte, abacate, biscoito, presunto e melão. Quero comer toda hora uma torta de amora, bolinha de anis ou caju. Eu gosto mais de torrada e uma baita fritada de carne de cobre e tatu. Eu gosto mais de torrada e uma baita fritada de carne de cobre e tatu. Até de tatu? Que cobre faz mal? Mas que comilhão! Não, não, não! Comer, comer! Arroz. Eu quero carne assada, banana amassada com leite e sucrilha depois. Quero ensopado de frango, sorvete, morango, suspiro, pudim e manjar. Eu vou ficar numa boa comendo leitoa com broa depois do jantar. Eu vou ficar numa boa comendo leitoa com broa depois do jantar. Depois do jantar? Será que vai dar? Não vai aguentar. Viu aí? Palmas para o mágico confeiteiro. Então, eu quero que você que assistiu mande uma resposta para Truques e Ilusões. Eu vou mandar você escrever para o nosso e-mail, que é Carpes Truques e Ilusões, ou melhor, só Truques e Ilusões, você vai ter um e-mail que vem direto para o programa, truquesilusões@hotmail.com. Você sabe quem é esse mágico confeiteiro? Se você sabe, mande a resposta, porque no próximo programa eu vou dizer qual é o prêmio para quem acertar a resposta. Nós vamos fazer um sorteio, você vai mandar a sua resposta. Eu acho que o mágico confeiteiro é... Tá ligado? Aí, o Mr. Mustache, Monsieur Mustache, é fulano de tal. Aí nós vamos fazer um sorteio e quem responder certo e for sorteado vai ganhar um brinde do programa Truques e Ilusões, ok? Mas a gente está continuando o programa, tem muita coisa pela frente, são muitos mágicos aqui, nós temos que inclusive pôr o pé no acelerador, correr, dar uma apressada. Já já vamos apresentar a próxima atração, que já está prontinha, está na ponta da linha. Nós vamos mostrar aqui essa querida figura de um mágico que também eu vi começar, que se desenvolveu e hoje é um mágico eclético e atua muito, faz shows, espetáculos e é um mágico de uma preferência
absoluta de um dos maiores restaurantes, pizzarias de São Paulo. Quero chamar com vocês Giovanni Bright, o brilho da magia. Obrigado, obrigado. Bom, Carpes, você sabe, é um prazer enorme estar aqui comemorando mais um ano, esses 8 anos de TV Cinec, do programa Truques e Ilusões. A gente sabe aqui do que você passa para trazer para o pessoal atrações, informações. Então, pessoas que não têm acesso aqui, que moram aqui perto, vai ter a mesma informação que a gente tem, os mesmos shows, tudo. Então, graças a você, nós temos toda essa informação de shows, espetáculos acontecendo no Brasil inteiro e fora do Brasil também. Então, um abraço para vocês e toda a equipe, Oscar, o Lucas, Sidney e Mikado, a equipe aqui do Truques e Ilusões, ok? Vou contar um pouco da minha história de quando eu comecei na mágica, na verdade. Eu não nasci mágico, né? Como todos sabem, não nasci mágico. Eu tive como a minha primeira profissão office boy, né? Eu andei bastante em São Paulo. E me lembro que quando eu recebi o meu primeiro ordenado, aliás, uma coisa que toda pessoa faz, né? Recebeu lá 100, 200, 300, 400, 500 e 600 reais. Cheguei, fiquei todo feliz. Aí eu fui dar uma parte para uma pessoa muito importante, a pessoa mais importante da minha vida, a minha mãe. Então eu cheguei lá, tirei 100, 200, 300, deixei 300 reais com a minha mãe. Incrível, porque depois eu fui contar o dinheiro novamente, eu tinha 100, 200, 300, 400, 500 e 600. Estava muito feliz, porque como primeiro ordenado, eu queria comprar algo para mim, né? Estava na moda naquela época um tênis chamado tênis All Star, e eu muito feliz falei, eu vou comprar o meu tênis. Cheguei lá, quanto é? 300 reais. Falei, tenho esse dinheiro. Tenho 100, 200, 300 reais. E aí, cheguei em casa, fui vestir meu tênis, tal, papapá. Aí, fui comprar uma roupa para mim. Então, eu tinha lá, fui contar meu dinheiro, tinha 100, 200, 300, 400, 500 e 600 reais. Gente, falei, algo estranho está acontecendo, porque toda vez que eu gasto alguma coisa, toda vez que eu invisto em alguma coisa, em mim mesmo, é claro, eu sempre vou ter 100, 200, 300 reais. Tirando, vou ficar com 100, 200, 300, 400, 500, 600. Eu poderia ficar aqui a noite inteira tirando 100, 200, 300 reais, que eu sempre vou ter 100, 200, 300, 400, 500 e 600 reais. Isso aqui dá a ser mágico. Muito obrigado, Carpes, mais uma vez, agradecer a toda a equipe e essa plateia aqui, que é sempre bom a gente ter, trabalhar com uma plateia aqui animada como essa daqui. Muito obrigado, um beijo no coração de todos vocês. E até daqui o próximo ano, que nós vamos comemorar 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, todos esses anos aqui, com muita informação sobre o meio mágico, a rainha das mágicas. Um beijo para todos vocês. Tchau! Obrigado, Giovanni! Obrigado, Giovanni! E agora, nós vamos na sequência, não paramos não, porque o programa tem continuidade. Esse mágico que vai se apresentar agora é um mágico tão grande por dentro quanto por fora. Eu costumo dizer isso. Pela qualidade, a simpatia, a generosidade, um grande amigo e que tem uma capacidade inventiva muito grande, é um professor universitário e é um mágico que estuda a arte mágica, que se aplica nos estudos dos números que faz. Então, com ele, a gente aprende também, porque ele é cuidadoso em todos os sentidos dos números que apresenta. E ele vai, certamente, nos brindar com mais um número do seu repertório, apresentando aqui a sua participação. Alô? No 8º aniversário de Truques e Ilusões. Uns costumam chamá-lo de um jeito, eu costumo chamar do outro, que eu acho que é mais sonoro o nome dele. Eu falo de Gubi, o mágico!
Olá, boa noite. E Carpes, eu quero a sua presença aqui. Perfeito, tô indo aí. Agora vocês vão entender por que que eu disse que ele é tão grande por fora como por dentro, né? Por dentro ele é um grande amigo. Olha o tamanho dele, né? Então é isso aí. Gobi, que prazer tê-lo aqui. É um prazer imenso sempre voltar e é sempre bom prestigiar um programa tão bom quanto esse. Obrigado, obrigado. Eu resolvi fazer um número sobre amizade e sobre o tempo. Amizade e tempo. Nós temos contato com várias pessoas ao longo da nossa vida. E tem sem aqueles dúvida. Verdadeiros amigos e aqueles que são passageiros. Eu queria que você pegasse uma carta para representar aquelas pessoas que são as amigas para a vida inteira, aquelas que perseguem. Seguem com a gente, pode escolher. Pode, qualquer uma? Qualquer uma, tanto faz. Pronto. Okay. Não, pode deixar aí no meio, nós vamos. Certo. Isso aqui é o conjunto das pessoas que passam. Eu posso mostrar a carta? Pode mostrar. Aqui, ó. Perfeito. Nós vamos jogar. Eu vou jogar as cartas aqui, porque essa carta está no meio das outras. Onde você quiser, você põe a sua carta aí. Ok. Aqui? Pode ser. Onde você quiser. E nós vamos perdendo aí no meio. Opa. Tá ok? São grupos. As pessoas formam grupos e a gente vai acompanhando e vendo. Elas se separam de um jeito ou de outro. E, à medida que o tempo vai passando, algumas pessoas ficam com a gente e as outras, por alguma razão, se vão. Não são verdadeiros amigos, sei lá, ou se afastam pelas próprias consequências da vida. Ok? Põe mais uma pra cá e aqui. Essas daqui não nos interessam. Essas estão fora. São aquelas que saíram. Então, dentro do número de cartas, algumas já foram excluídas, estão nesse porque canto. Porque são aquelas pessoas que continuam, mas algumas... Também, mais algumas estão sendo excluídas aqui, estão sendo separadas, estão foram embora. Foram embora, né? Novamente, mais algumas... Mais algumas foram embora e as outras continuam. Mas só aquelas que estão com a gente realmente. Aquelas ponta firme. Ponta firme, exatamente. São aquelas que eventualmente continuam. Mas só as de verdade continuam com a gente. Qual é da mesma carta? Sete de espadas. Pois é, com todas as separações e tudo mais, as verdadeiras sete amizades de espadas. É percebe. Maravilha! Parabéns. Certo, Gubi, obrigado. Bacana. Muito bem, é nós vamos dando sequência aqui. A Andréia vai me acompanhar. Estou voltando lá para o meu cenário. E nós vamos dar sequência no andamento do programa. Então você vai ver mais mágicos se apresentando aqui. Tá todo mundo antenado aqui para ver o que está acontecendo, né? Então, um atrás do outro e são vários mágicos. Enquanto mais um mágico se prepara, eu quero dizer que na próxima semana nós estaremos mostrando um making-off do final do programa, terminou o programa e tal, nós vamos gravar algumas coisas aqui de confraternização e nós vamos passar isso também na semana que vem em vídeo, né? Agora, essa figura que eu vou mostrar aqui é uma figura que também mora no meu coração. O irmão dele, eu já contei essa história, mas nada, não vale, vale sempre a pena reprisar. Eu tinha um escritório de produções artísticas. O irmão desse mágico me procurou em função de uma carreira de modelo. E batemos um papo, eu fiz algumas mágicas ali para ele. E ele disse, poxa, meu irmão é mágico. Ah, seu irmão é mágico? É, só que ele é padre. Ué, mas qual é o problema, né? Não, ele é padre, eu tenho dois irmãos padres e... um deles é mágico. Ah, então para ele vir conversar comigo. E ele foi lá no meu escritório, batemos um papo enorme, ele trouxe um jornal que eu guardo até hoje, uma edição de um jornal
alemão, ele estava na Alemanha, de quando em quando ele vai para lá, ele dá uma fugida, vai para lá, vai através do seu ministério. Por que do ministério? Porque ele é padre. Mas ele utiliza a mágica para as atividades do seu ministério. Eu tenho um carinho muito grande por ele. Ele, inclusive, esteve agora recentemente em Portugal, viajou para a Alemanha, mas foi para Portugal, e esteve lá com um querido amigo também, que é o Rui Texa, que é nosso representante lá em Portugal. Muito bem, eu estou falando, sabe de quem? Você sabe, eu tenho certeza, porque ele já veio aqui, trouxe produtos que ele produziu. Eu estou falando do Padre Riomar. É com você, Padre Riomar. Muito bom! Ai, quem que eu vou aí? Eu vou aí, peraí, tô indo aí. Opa! Não derrama o vinho, pai. Posso escolher? É que vocês não viram, ele mostrou pra vários. Pronto. Isso! Essa aqui. E a plateia foi escolhendo e ele foi produzindo esses vinhos. Esse é da minha escolha agora, ó. Olha! Fantástico! Aê! É para brindar o aniversário do programa. Ele trouxe aqui vinho da sacristia. Esse não, né? Não, não é, não é. Podia ser, não. Que eu vi é muito bom, viu? Eu vou experimentar, posso? Vinho da missa, posso experimentar. E esse vinho, Carpes, muito bom, hein? Com uma promessa que um abraço especial lá do Rui Texas. Opa! Ele falou, abraço o Carpes lá no 8 anos de aniversário do programa. Com muita alegria, Padre Riomar, recebo um abraço. O representante do nosso representante em Portugal, Rui Texas. Bacana. E quem viu você começando esse programa com a simplicidade... Uma humildade muito grande, hoje completando 8 anos com esse glamour. Parabéns, muito bom. Muito obrigado, Padre Riomar. E um abraço também ao meu querido Rui Texas, né? Bom, na sequência, já encerrou o número, maravilhoso. Vocês viram aí a criatividade do Padre Riomar e o brinde maravilhoso que ele trouxe aqui. Valeu a pena, é que vocês não provaram. Esse é realmente. Estou indo lá para o meu canto e nós vamos continuar aqui dando sequência ao nosso programa. Vocês que sabem que nós vamos dar continuidade nas festividades do programa Truques e Ilusões na próxima semana, estão
convidados a nos fazerem companhia, né? Então, agora eu tenho a satisfação de trazer um mágico que, brasileiro ou italiano, que será? Italiano, italiano, mas que ama o Brasil e que vem para o Brasil e está passeando por aqui, participando de várias coisas, mas assim que voltar à Itália, ele toma o lugar da Cassandra, que viveu lá durante um tempo e foi a nossa representante. Eu quero anunciar agora El Piccolo Grande Mágico. Eu falo de Ronan. É com você, Ronan. We'll be right back.
Aí está Ronan, coadjuvado pela Lelé, que acabou fazendo um número também, fornecido pelo Robert, né? Muito bacana, muito bacana. E que bom. Ah, é isso aí. Um número que é homenagem ao Dossel. Aliás, eu ia falar no final do programa, mas vou falar agora. Vocês têm acompanhado os mágicos se apresentando aqui, e eles estão usando uma mesa que foi presente do saudoso Dossel no último aniversário de Truques e Ilusões, ou seja, no 7º aniversário do programa Truques e Ilusões. E aqui eu tenho a grata satisfação de receber nessa noite a sua esposa, Leia, está aqui com a gente. E ela hoje tem uma atividade intensa também. E a gente deseja para a Leia que ela tenha todo o sucesso do mundo. E o mágico Dossel, que tinha um coração enorme, jamais será esquecido. Será sempre lembrado através do programa Truques e Ilusões e através de tudo aquilo que ele fez pela arte mágica. Então, valeu a pena o Dossel passar por essa vida, porque ele deixa saudades e ele deixou marcas importantes, indeléveis, no meio mágico. Muito bem. E agora, será que será o último número da noite? Não pode ser. Mas sabe, se for, vai ser muito bem representado, porque esse mágico é muito bom. Eu conheci o Geraldinho, mocinho também. Ele tinha uma loja lá perto do aeroporto, eu ia lá comprar os produtos dele, nem lembra de mim. Mas eu ia lá e vi o Geraldinho fazendo muito sucesso nos festivais, campeoníssimo também na Itália. Ele tem toda uma performance diferente e é um mágico que agrada toda vez que se apresenta. Estou falando de Geraldinho, é com você, meu amigo. Uhul! Olá, Carpes, como é que está? E tudo bem? Tudo bem, aqui também está tudo bem. Que bom. Então, estamos em dois cenários diferentes. Queremos lhe parabenizar por estes 8 anos. E como não podia deixar de ser, eu vim aqui para fazer uma mágica diferente de todo mundo, mas com aquilo que todo mundo usa, né? Você sabe o que é isso aqui? O que é? Meu, tem criança ali. Isso aqui é um maço de cartas. Um maço de cartas, né? Eu vou precisar aqui de uma pessoa que vem aqui para me ajudar. Deixa eu ver aquela moça ali. Vem cá, por favor, é você. A moça, do lado de cá, por favor. Uma salva de palmas para ela, que ela merece. Como é seu nome? Leleia. Leleia, vocês conhecem a Leleia? A Leleia, você conhece cartas, Leleia? Mais ou menos. Então você vai escolher uma carta qualquer à vontade, não deixa eu ver, pega qualquer uma, assim é melhor, pega qualquer uma, pronto. Isso, mostra para todo mundo, não deixa eu ver, aproveita, coloca o seu nome nessa carta aí, bem grande. Ah, meu pai eterno, peraí. Deixa o microfone aqui, coloca o nome, pronto. Depois que você colocar o nome bem grande, você coloca embaixo o telefone. Todo mundo faz isso, por que eu não posso fazer? Né? Pronto? Tá pronto? Já colocou? Menos o telefone. E não, deixa. Depois a gente você passa no escurinho. Eu falo para quando você quiser. Para. Põe aqui. Isso. Eu vou embaralhar, continuar embaralhando, para que tudo fique embaralhado. Na nossa cabeça, na sua, na deles e aonde você quiser. Tá bom? Me diz uma coisa. A sua carta é a de cima? Não. É a de baixo? Não. Não é a de cima, não é a de baixo. Você sabe onde está? Deve estar no meio. Exatamente. Então vamos colocar tudo aqui dentro, assim. Tá bom? Assim. E assim. Vamos deixar aqui. Ok? Legal. Agora eu tenho aqui o saco. O saco do mágico. Você conhece? É um saquinho pequenininho. Tem crianças assistindo. Coloca a mão aí dentro, vê se tem alguma coisa. Ai, que medo. Ai, não tem nada não. Tem alguma coisa? Palhaçada, hein? É palhaçada. Não tem, não. Tem. Você tá fazendo o quê aqui? Sabe o que é isso aqui? Tô conversando com você.
de japonês. Esse negócio corta. É de japonês. Arranca fora. Segura assim. Que nem homem, você tem que segurar forte. Assim. Mas eu sou menina. Mas não faz mal, agora você tem que fazer igual homem. Eu vou colocar tudo aqui dentro assim, tá bom? Tá. Perfeito? Okay. Isso, agora você segura forte. Eu disse que nem homem, que é pra você mexer a faca, você corta o meu braço. Tá bom? Tá. Um, dois, três, tum! Não se mexa. O maço continua fechado. Pode uma respirar? Única carta furada. Você lembra da tua carta? Lembro. Você pode dizer qual é? É um pinguim. Não foi outra, não? Não. Tem certeza? Absoluta. É um pinguim? É um bonitinho. E que você colocou seu nome? Sim. Um pinguim com seu nome. Adorei. Uma salva de palmas para a nossa Lelê. Obrigado. Um abraço. Tudo de bom para vocês. Carpes, feliz aniversário. 8 anos, mais 25, mais 35, quantos mais você quiser. E obrigado. Que eu esteja junto, né? Claro, né? Você vai estar fazendo aqui mais um número diferente. Lógico. Né? Bacana, olha aí. Geraldinho, minha gente, a gente vai caminhando para o finzinho do programa. Eu quero saber, Sidney, onde é que você está? Temos alguma coisa aí de mensagens que foram enviadas? Onde está? Pode passar ali por trás da câmera, pode mandar o microfone para ele. Já tem o microfone, chegou ali, pronto, o Sidney estava escondido, mas apareceu. Pois é, eu estava preparando ali com a Janaína mais uma série de mensagens aí dos nossos teleinternautas. Tem algumas aqui, inclusive especiais, tá? Que também, nesse montante de mensagens, tem uma que vem de Alemar. Mas aí tá tudo certo aí, Janaína? Então vamos lá, mais uma série de mensagens dos teleinternautas. Manda ver aí. Dear friends, we are... En inglés, no. Hola, queridos amigos, acá desde... Para Brasil. Queridos amigos de Truques e Ilusiones de Carpes, parabéns por 8 primeros años, Noar. Bueno, yo no voy a hablar en portugués porque no sé, pero muchas felicidades por estos 8 años. Y acá 1 y medio desde Argentina. Desde Argentina, un fuerte abrazo para todos vocês y con muchas saudades y vontade de voltar a seu programa. Bien, cualquier cosa que si no entendieron, yo después les mando la traducción. ¡Felicidades, amigos! ¡Hasta pronto! Hola, pessoal, beleza? Yo soy Mágico y estoy pasando aquí para parabenizar a toda a equipe del programa Truques e Ilusões por esos 8 años de sucesso no ar. Quero aqui aproveitar a oportunidade de dar um abraço ao meu amigo Caps e ao Sidney, que eles continuem sempre levando o melhor do entretenimento na área de arte mágica no Brasil. É isso aí, até o próximo sucesso. Olá pessoal, meu nome é João Soares. Queria desde já mandar um grande abraço para o Brasil, para o programa Truques e Ilusões. Desde já agradeço o convite. Estou aqui em Portugal, como podem ver, na maravilhosa cidade de Espinho. E queria-vos agradecer por este convite. Desde já peço-vos para seguirem o meu trabalho em magiasjoãosoares.com. Queria mandar um grande abraço para o Carpes, que foi sem dúvida, tem sido, ao longo destes últimos anos, um grande amigo ao longe. E queria desejar um grande abraço e felicitar-vos pelo vosso 8º aniversário. Obrigado e sigam o meu trabalho. Meu amigo Carpes, estou aqui para lhe mandar um forte abraço e parabenizar toda a equipe do programa Truques e Ilusões, que está há 8 anos no ar, levando a história e a arte mágica para todo o Brasil através da TV Cinec. Aproveito para agradecer a você por esse trabalho e também para convidá-lo, juntamente com toda a equipe, a vir nos ver no Fenômeno 2016. Os Mágicos do Brasil também estão convidados e que você continue com esse lindo trabalho de divulgação da nossa arte. Um forte abraço de todos do Nuamac e de mim, Fernando Dantas. Thank you.
aqui com a presença do secretário da Amar Mágica, o senhor Danilo Pimentel, mais conhecido pelo mágico escapista Mentel. Vou dirigir neste momento em nome do Alemar, grupo restrito de magia, de estudos e aperfeiçoamentos. Vou então endereçar ao amigo e senhor Carlos Lopes, mais conhecido por Carpes, os parabéns sinceros aqui do Alemar pela passagem do 8º aniversário com direito a bolo e tudo. Bolo para Carpes e grupo Truques e Ilusões. Obrigado pela oferta que nos fez Jamais Esquecida em Selva de Prata e parabéns a você, porque a seguir vamos ter as palavras do secretário da Amar Mágica também nesta formosa ocasião. Obrigado. Prezado Carlos, nessa ocasião especial, em nome da Amar, eu gostaria, Amar, a Associação dos Mágicos do Rio Grande do Sul, gostaria de parabenizá-los por essa data tão importante e que outros tantos anos sejam passados pelo agradecimento da magia. Parabéns. Portanto, tudo dito, parabéns da parte do Alemar, parabéns também do secretário da Amar Mágica. Muitas felicidades e mais 8 anos, pelo menos. Obrigado. Olá, Carpe, Sidney, Oscar, Tom, todos vocês que acompanham o programa Truques e Ilusões, vocês que amam a mágica assim como eu, Rick Mágico, teleinternauta de carteirinha, estou aqui para parabenizar estes 8 anos do programa Truques e Ilusões, que tem sido uma ferramenta maravilhosa na vida de todos nós, artistas da mágica, e principalmente, particularmente na minha vida, muito bom realmente, eu sinto falta quando não perco algum programa, não consigo assistir. E além do programa, de tudo que ele traz, essa amizade que nós temos também é maravilhosa, muito bom. Ainda estarei aí para conhecer e abraçar todos vocês pessoalmente, ok? Então, parabéns, felicidades, que Deus continue abençoando daqui para frente, muito mais ainda, com muito sucesso. E é uma alegria estar aqui gravando esse vídeo, ok? Então, vou fazer uma mágica bem breve, tá bom? Então, vamos lá, vamos assistir uma mágica. Apresentamos aqui 3 cartas, uma carta branca que representa o programa Truques e Ilusões quando ainda era um sonho, a carta número 8 de copas que representa os 8 anos de amor ao ilusionismo e é lógico a carta rei de copas, o K de Carpes, que é o rei do programa, o nosso querido amigo e irmão Carpes. Então vamos deixar a carta branca aqui e as outras duas estão aqui, o 8 e o rei. Sabemos que o Carpes sozinho não conseguiria muita coisa, portanto o Carpes precisa se multiplicar e se multiplicou em forma de equipe, todos nós que apoiamos e assistimos o programa Truques e Ilusões. E também sabemos que esse sonho precisa continuar, precisa se multiplicar. E ainda estes 8 anos precisam virar 16 e 32 e assim por diante. Portanto, aqui estão as 2 cartas. E aqui a última carta branca, uma última mensagem para todos vocês. Parabéns, Truques e Ilusões. Grande abraço do Rick Mágico. Sucesso. Tchau. Let's all go to the magician's birthday. It's in the forest, but not so far away. É isso aí, minha gente. Muito bem. Quero agradecer essas mensagens finais aqui do Kiki Marduki, do Rei Ben, a dupla Unimédio, que fez esse vídeo tão... como eles são, né? Eles são isso mesmo, fazem humorismo. O Mágico Sleep, o João Soares, o Fernando Dantas, lá da Noamac, do nosso Fenoma, o Rui Texas, do Alemar, querido Rui Texas, juntamente com o Mentel, o presidente da Amar, representando a Amar, muito obrigado. E o Rick, né, que fez essa homenagem bacana. Bem, eu quero chamar junto do meu lado agora a equipe que me ajuda aqui. Truques e Ilusões tem uma equipe. É o
Mikado, é o Jimmy, é o Oscar Zancopé, é o Sidney, é o Lucas. Não vou esquecer de ninguém, tá todo mundo aí. São estes que me ajudam fazendo o programa. E eu sou muito grato a cada um deles e sou muito grato também à TV Cinec. A TV Cinec me proporciona chegar até você, meu querido teleinternauta, todas as terças-feiras, a partir das 9 horas, e a gente manda para o ar um momento mágico. Truques e Ilusões é mágica. Então eu quero agradecer imensamente a essa equipe, porque sem vocês não seria possível dar o andamento que nós temos dado ao programa. Alguém falou assim que nós começamos despretensiosamente. É verdade, eu comecei sozinho. E aí fui chamando um a um e essa turma veio chegando, né? Eu quero agradecer imensamente aos queridos colegas que compareceram esta noite e vieram aqui comemorar conosco. Eu tenho aqui queridíssimos amigos que moram dentro do coração de verdade. O Amaral, que eu estou vendo ali, o Daniel Araújo, o Topete, o Padre Reumar, Volcani, Gubi, FM, Claudinha, Giovanni Bright, a mamãe do, do Topete, o Alvarez, que está chegando conosco agora, o Ronan, que está chegando conosco agora e vai ser o nosso representante na Itália, o Robert, o Geraldin, se eu esquecer o nome de alguém, por favor, o King, o Herman, o Mugs, né? Claro. E, como é que é? Ah, esse aí eu vou deixar aqui para um momento especial. Por quê? Porque eu vou pedir para ele vir aqui também. É o decano dos mágicos hoje, creio eu. Não é? Morgado, vem para cá. Vem para estar junto com a equipe. E... é uma alegria. Ao lado dessa figura. Isso aí. É, um prazer enorme, Morgado, ter você aqui. E festejar Truques e Ilusões, você do nosso lado. Lucas, vem para cá também, que você faz parte da equipe. Toda essa turma vai ficar em pé agora. E nós vamos ter o que aí, Sidney? Você que marcou. Acender a velhinha. Isso. Número 8. Teimoso. Aí. Tudo bem. Olha lá, o Oscar vai acompanhando aí, tá vendo? Isso. Um por vez. Cuidado. É, vê se não queima a mão aí, hein? Ótimo, perfeito. Já deu, olha aí. A equipe toda acendendo. Olha aí, ó. Valeu? Isso aí. Feliz aniversário. Bem, a gente, amanhã tem reprise deste programa ao meio-dia aqui pela TV Cinec. E na terça-feira, mais um programa Truques e Ilusões. Quero contar com a sua participação. Espero vocês e até lá, se Deus assim nos permitir. E quem vai assoprar a velhinha sou eu. Então, olha lá comigo, hein? Abracadabra, sing, salabim, bam, bam. We come with the sound. Abracadabra, sing, salabim, bam, bam. With the seal, salaman. Abracadabra, way. We come with the sound. Abracadabra, way. With the seal, salaman. Abracadabra, way. We come with the sound. Abracadabra, way.
We still sell a man in a field that spell. And you move in position like a fireball. We are a king of levitation. A stereo symbi or Bakongo nation. Mambo jumbo master invocation. Crystal ball and a flying room. With the demons and ghosts in a hermetic room. And the earth, fire, air, water, five elements. From a local Macumba, bam, bloody great bang. Babalaba, green bar, supernatural power. Follow us, it's a sprinkle, so be over. The medicine man, unless you cure disease. Echo, echo, as a rock with a masterpiece. 1 billion servants are coming like the space. As my full moon party mages open the gate. And at the magic circle, we dance with the beats. Witches and creatures and monsters like this. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the steel salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the steel salaman. Abracadabra sim salabim bam bam. Abracadabra sim salabim bam bam. We come with the sound. Abracadabra sim salabim bam bam. With the steel salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the steel salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. We still sell a man in a field that swell. And you move in position like a fireball. We are a king of levitation. A stereo symbi or Bakongo nation. Mambo jumbo master invocation. Crystal ball and a flying room. With the demons and ghosts in a hermetic room. And the earth, fire, air, water, five elements. From a loco macumba, bam, bloody great bang. Babalaba, green bar, supernatural power. Follow us, it's a sprinkle, so be over. The medicine man, unless you cure disease. Echo, echo, as a rock with a masterpiece. 1 billion servants are coming like the space. As my full moon party mages open the gate. And at the magic circle, we dance with the beats. Witches and creatures and monsters like this. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the steel salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the steel salaman. Abracadabra sim salabim bam bam. Abracadabra sim salabim bam bam. We come with the sound. Abracadabra sim salabim bam bam. With the steel salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the steel salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the steel salaman. That's well, and you move in position like a fireball. We are the king of levitation, a stereo symbi or Bakongo nation. Mambo jumbo master invocation. Crystal ball and a flying room. With the demons and ghosts in the hermetic room. And the earth, fire, air, water, five elements. From a loco macumba, bam, bloody great bang. Babalaba, green bar, supernatural power. Follow us, it's a sprinkle, so be over. The medicine man, unless you cure disease. Echo, echo, as a rock with a masterpiece. 1 billion servants are coming like the space. As my full moon party mages open the gate. And at the magic circle, we dance with the beats. Witches and creatures and monsters like this. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the steel salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the steel salaman. Abracadabra sim salabim bam bam. Everybody's high. Everybody sing you. You're gonna lose it and we don't mean maybe. I still some magical pills. I strap it in yours and it's more than real. Hey guys, you won't be the last. Game is over and now you're part of us. Our charms and musical vibes is always righteous, always righteous. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the steel salaman. Abracadabra sim salabim bam bam.